Quer comprar o seu Xiaomi com preço justo e dentro do Brasil? Você vai visitar a Hands Eletrônico, que é o parceiro nosso aqui do canal CJ Porto Tech. Lá você vai encontrar os melhores modelos da Xiaomi por um preço justo e bem competitivo. Acesse o link na descrição, fale que você veio através do canal CJ Porto Tech e ganhe um brinde na sua compra. Acesse já, link na descrição e no primeiro comentário fixado. E aí galera, como é que tá, hein? Aqui é o Ciro do canal CJ Porto Tech e hoje eu queria conversar com vocês duas coisas. Eu falei que ia fazer um vídeo sobre a Beta China, mas na verdade eu vou tocar no assunto o que aconteceu com essa última atualização da Beta China, tá? E o que vai acontecer com os smartphones que vão ser comprados na região China nas próximas remessas aí, que é pra galera ficar esperto com isso aí. Outra coisa também que eu vou falar é a respeito da cagada que eu fiz no meu Mi 9 Lite, né, que eu toquei no assunto na live, mas muitas pessoas não viram a live, e eu vou falar aqui e vou dar dica também de como você pode resolver esse problema, tá? Bom, então já desce aí, inscreve no canal, dá o like, tá? Para fortalecer o vídeo aqui e vamos embora. Bom, gente, a primeira coisa que eu tenho a dizer é a respeito do que eu fiz no meu Mi 9 Lite. Eu falei no vídeo, na última live que eu fiz, domingo à noite, que eu tinha feito uma cagada no meu Mi 9 Lite e fui socorrido pelo Fernando. Hoje eu vou falar um pouco sobre o trabalho do Fernando, tá? Que me ajudou demais, demais, tá? Eu vou deixar todos os contatos dele aí na descrição, link do grupo, link do contato dele no Telegram, link do canal dele para vocês ir lá e conhecer o trabalho, tá? Dele, como ele faz, que é excepcional, tá? Excepcional. Fernando é muito profissional e ele resolveu o meu problema. Deixa eu contar primeiro o que eu fiz para depois falar como ele resolveu. Eu tô andando com a cabeça muito ruim. Eu tô aqui, meu corpo tá aqui, minha alma tá lá em Belo Horizonte. Então, eu tô muito ruim da cabeça. E o que acontece? Eu ainda vou fazer esse vídeo, tá? Eu tô aqui com o Redmi Note 7. Tô aqui com o Redmi Note 7 na MIUI 12 Global. Tô com o Mi 9 Lite na MIUI 12 Global. E a minha intenção é o quê? A minha intenção é colocar MIUI Global do Note 7 do Mi 9 Lite, para a gente ver que diferenças tem e o que, para que são essas diferenças. Acho que vai ser um vídeo bem interessante para a galera tirar um pouco de pulga de trás da orelha. Então o que eu fiz? Eu tenho no meu notebook as ROMs já pré-programadas, tá? Como assim? Eu tenho 3 smartphones. Por enquanto tem 2 ROMs lá, que é a ROM do Mi 9 Lite e a ROM do Red Note 7. Quando eu plugo lá ele em Fastboot, eu simplesmente vou no arquivo BAT que eu criei, dou 2 cliques e ele instala a ROM. Simples assim, sem Mi Flash, sem Mi TOS, sem nada. Se você quer saber como eu faço isso, olha no vídeo da descrição, no vídeo que eu vou colocar no card aqui agora, que eu explico certinho como eu faço isso. Lembrando, não está dando certo mais para o Mi 9 Lite, tá? Você vai conseguir fazer para o Note 7, você vai conseguir fazer no Red Note 8, mas para o Mi 9 Lite você não vai conseguir. Então vamos lá. E eu estou acostumadíssimo a instalar a Global no Note 7. Acostumadíssimo, tá? Então, o que eu fiz? Eu peguei, vamos supor que esse aqui seja o Mi 9 Lite. Botei no modo Fastboot. Pluguei lá no PC. Fui na ROM do Note 7, dei 2 cliques no arquivo BAT. Isso me irrita! Isso me deixa nervoso. Ô Ciro, mas vem cá. Não instala. No Mi Flash não instala. No não sei o que não instala. Mas no BAT instala. Por quê? Você simplesmente joga comandos. Você não joga o sistema para reconhecer. Você só joga comandos. Então fique de aviso também para quem faz esse procedimento, para ficar esperto com isso. Bom,
Então o que, que eu fiz? Eu fui lá e fiz isso aí, tá? Quando eu me dei conta, foi engraçado. Eu cheguei aqui no meu quarto, peguei o celular, o Note 7. Opa! Opa! Eu fui lá na sala e quem estava lá plugado e já desligado, o Mi 9 Lite. Bom, jovens, meu celular de Beta China é o Mi 9 Lite, jovens. Tá? Eu vou falar da Beta China também. Meu celular de Beta China é o Mi 9 Lite. E o que que aconteceu? Quando eu peguei o Mi 9 Lite, ele estava em hard brick. Quando o seu smartphone entra em hard brick, que é a hora que ele desliga todo, ele não dá imagem, ele só ou pisca o LED de notificação, no caso do Mi 9 Lite, nem o LED de notificação piscou, tá? Então quer dizer, seu celular está incrivelmente em hard brick, tá? Ele morreu totalmente. Como aconteceu com os Mi A3 aí na última atualização? Bom, eu conheço o Fernando através do Blindado, tá? Blindado me apresentou o Fernando, Lucas Blindado, canal Blindtech. E aí eu comecei a conversar com o Fernando. Fernando, eu te ajudo, eu faço esse trabalho e tal e coisa. É o Fernando da Tech Xiaomi. A loja dele chama Tech Xiaomi, tá? É o prestador de serviço dele. Já falei, vou deixar na descrição aqui. Tá com o Xiaomi brincado? Vai direto no Fernando, não fica caçando em bondo não, velho. Vai direto no Fernando, negocia com ele lá, ele vai te passar a forma de pagamento do trabalho, vai fazer tudo via remoto, vai resolver seu problema. O Fernando foi lá, eu baixei a ROM, tá? Baixei a ROM do dispositivo, deixei no computador, passei para ele o login do TeamView, ele entrou. Em 2 minutos, no máximo, 3 minutos, eu tava com o meu Mi 9 Lite funcionando 100%. Isso é irreparável, velho. Por quê? A Xiaomi enfiou para nossa goela abaixo o anti-rollback e o Mi Out. O Mi Out não permite que você instale ROMs via EDL sem conta ativada ou sem a forma de instalação EDL que o Fernando faz, tá? E o serviço do cara, é garantido. Agora, se depois do serviço do Fernando, seu smartphone não religar, infelizmente, velho, é porque ele morreu mesmo, tá? Então, fica aqui o meu abraço pro Fernando, que salvou minha pele, cara, naquele dia. Aqui deu para me explicar melhor o que que aconteceu, porque na live eu tive que falar um pouco e responder perguntas e tal. Então, eu vou deixar aqui na descrição. E a partir de hoje, todos os meus vídeos, eu vou deixar o link dos contatos do Fernando na descrição. Para se caso você vier no meu vídeo procurando por EDL, eu já vou deixar o link do Fernando na descrição. Vocês já vão lá e já todo vídeo meu vai ter o link do Fernando na descrição, tá? Pelo menos que eu lembrar de colocar. Mas eu acho que eu vou colocar em todos, porque vale o serviço, tá? Bom, abração para você, Fernando. Sucesso, sorte. Você merece tudo de bom na sua vida. Outra coisa, outro assunto que eu queria falar é sobre a Beta China. Bom, jovens, a partir dessa última atualização, as ROMs chinesas não estão instalando mais o Google Installer. O que que é o Google Installer? São serviços do Google que vem para aquele aplicativo, sabe? Aquele aplicativo que você baixava e ia baixando os aplicativos da Play Store, ia baixando Play Store, Google, ia baixando os aplicativos do Google. Bom, aquele aplicativo, quando saiu o Android 11, ele saiu da loja da Xiaomi. Ele não tinha mais na loja da Xiaomi, tá? E o que que aconteceu? A partir daí, você tinha que baixar ele por fora. Até então instalava. A partir da atualização dessa semana, acho que foi da atualização do dia 1/2, ele não instala mais. Você só consegue fazer a instalação do serviço do Google via Recover TWRP, ou seja, com bootloader desbloqueado. Você comprar, eu vou chegar lá, bootloader desbloqueado, tá? E a versão mais recente dos gaps. Como assim, Ciro? A versão, você vai no Nick Gaps, no Flame Gaps, Open Gaps, não tem como ainda, porque eles não têm versão do Android 11 ainda.
Você vai no Flame Gaps ou no Nick Gaps e baixa a versão mais atual dos gaps. E aí sim você consegue flashear e instalar, tá? O que que acontece? Se você comprar um smartphone com a ROM chinesa, a única solução da sua vida é desbloquear o bootloader. Por quê? Você não consegue fazer DL, fazer o test point para poder instalar a ROM global, e você não vai conseguir instalar serviços do Google via APK. Você só vai conseguir via TWRP, e para ter TWRP você precisa ter root. E para ter root você precisa... Você entendeu, né? Você precisa de bootloader desbloqueado para ter um custom recover personalizado no seu smartphone. Então não adianta mais usar aquele aplicativo, tá? Eu tenho vídeos aqui no canal ensinando sobre esse aplicativo, mas depois, amanhã, eu vou fazer um vídeo de instalação da Beta China mostrando como é que instala os gaps. Apesar que é simples, você flashou a Beta China, inicia o sistema, flashou a Beta China, inicia o sistema, depois volta no TWRP e passa os gaps. É assim, jovens, tá? Infelizmente, tá acontecendo. E outra coisa, eu acho que isso, cara, é mais para provar a minha tese, tá? Comprova a minha tese, que a Xiaomi não precisa do Google, tá? Depois eu vou falar também dos chips MediaTek. Então vou trocando uma ideia com o Valber. Depois eu vou fazer um vídeo falando sobre chips MediaTek, tá? Bom, galera, então é isso aí. Quem gostou, dá o like, inscreve no canal. Grande abraço a todos vocês. Fiquem com Deus e tchau.